Estamos iniciando Café da Manhã com Deus. O tema de hoje, rótulos. Leitura bíblica, 2 Coríntios capítulo 5, versículo 17. E o versículo para a leitura no dia de hoje está em João 10, versículo 10. A palavra diz: o ladrão vem apenas para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham plenamente. Graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, antes de darmos continuidade, peço que nos ajude com a divulgação desse trabalho rapidinho, não vai perder nada. Se inscreva em nosso canal, ative as notificações, vai lá embaixo, já garanta o like, é rapidinho, dê um clique aí, pronto. É bênção pura. Preste atenção. Rótulo é aquela etiqueta com especificações e caracterizações aplicada em objetos colocados em exposição ou à venda. Por isso, não é apropriado usá-los em pessoas, já que isso significaria chamá-las e usá-las como objetos. Infelizmente, vivemos em um mundo em que os seres humanos constantemente impõem rótulos uns aos outros, na maior parte ofensivos e depreciativos. Apegam-se a eventos negativos ocorridos no passado ou a preconceitos infundados, humilhando e desprezando suas vítimas por causa de erros passados, aspectos sem importância ou até características fora de seu controle. Mesmo nas embalagens, os rótulos podem ser difíceis de tirar, às vezes até danificando a embalagem. E em pessoas? Talvez ainda mais, mesmo quando alguém já mudou o seu estilo de vida e agora está andando nos caminhos do Senhor, podem continuar sendo rotulados de acordo com hábitos anteriores. Se isso aconteceu ou acontece com você, quero encorajá-lo a não permitir que tais fatos roubem a paz que Deus dá. Como mostra o versículo em destaque, o inimigo quer destruir. Ele não se preocupa com o que vai acontecer com as pessoas a quem fere. Fique firme na vida com Cristo, que pode lhe dar forças para não desanimar nem desistir dos planos dele para a sua vida. Haverá momentos ruins ou difíceis, mas tenha certeza de que Deus está sempre com você. Aleluia! A nova vida que Cristo dá é tão plena que é totalmente seguro afirmar que faz de nós nova criatura. Os erros do passado são perdoados e podemos seguir em frente, de cabeça erguida, sabendo que é do Senhor que vem auxílio, socorro e tudo que temos ou somos. Aleluia! Assim, Cristo dá uma nova identidade. A de filho de Deus, reconciliado com o Senhor. Esse é o único rótulo que realmente importa. E você? Já é uma nova criatura e está andando com Deus? As coisas velhas e erradas de sua vida já fazem parte do passado? Vamos falar com Deus. Pai amado, bendito, Senhor meu Deus e meu Pai Jesus Cristo, neste momento, Pai, sem rótulo nenhum, sem rótulo do passado, Pai, sem vício de drogas, bebidas, dependências químicas, dependências de vídeos pornográficos, de adultérios, de prostituição, fornicação, orgias sexuais, de mentiras, de autofavorecimento em situações financeiras. Não temos rótulos nenhum, Senhor. Sabe por quê, Pai? Eu tenho a plena certeza do que digo no dia de hoje. O Senhor tirou isso quando eu nasci novamente. No dia 19 de março de 2009, estava entregue à cova, Pai. E o Senhor foi lá, me concedeu uma chance ímpar. E assim eu acredito que cada um agora que está ouvindo esta mensagem não tem mais rótulo nenhum, já largou o passado, já não se lembra nem mais dele. E aquele que vem para nos rotular, coisa que já foi esquecida, Pai,
afaste de nós. Pois somos novas criaturas, testemunhamos diariamente mensagem de fé e esperança, testemunhos vivos diários, Pai. E o único rótulo que mais me importa no dia de hoje são as bênçãos concedidas diariamente, desde o amanhecer, o levantar, o respirar, a proteção de nossas vidas, famílias, filhos e filhas e todos os nossos parentes queridos, nossos cônjuges. Esse rótulo de abençoado carregamos diariamente no ir e vir do trabalho, afastando das coisas perigosas, quando o Espírito Santo intercede por nós. Todos os dias temos o rótulo de abençoados, porque o Senhor supre tudo de acordo com as nossas necessidades. Até o cortar da unha, o Senhor tem este cuidado. Muito obrigado, Pai, por tudo. Por ouvires as nossas orações a favor daqueles que estão nos hospitais, nas alas das oncologias, pediatrias, UTI-CTIs, onde há um choro, um gemido, um pedido de súplica, o Senhor faz tudo perfeito, Pai. Pai, muito obrigado por tudo. Muito obrigado por permitir que neste momento eu externe o meu amor por Ti. E assim eu dou toda a honra e toda a glória a Ti, Jesus. Mais uma vez, em nome de Jesus, amém e graças a Deus, graças a Deus. E finalizo o devocional com esta mensagem para a sua vida. O único rótulo que importa é o que Deus cola em quem se entrega a Ele. Meu filho, não hesite, compartilhe esta mensagem, deixe seu like ou seu comentário, se inscreva em nosso canal, ative as notificações, nos recomenda, compartilhe, que Deus nos abençoe.